Olá, pessoas. Antes de iniciar o vídeo, eu queria dizer que chegamos a 100 inscritos e no próximo vídeo vai ter um belo especial. 10.000 views. Yeah! Fala, manos que vivem neste planeta. E uma curiosidade, esse é o primeiro vídeo feito à distância. Olha que façanha espetacular. Roda intro. Bom, o que, que eu venho trazer neste belo vídeo de conteúdo para vocês, depois de várias semanas sem postar vídeos? Eu venho trazer se realmente vale a pena, ninguém perguntou, mas se vale a pena ter a nossa bela configuração que a gente tem nesse canal, que é a famosa configuração que vocês viram nos testes aqui, para quem é inscrito e para quem acompanha. Tem aqui as belas configurações, que é a Core 2 do E8400 de 3 GHz, a placa-mãe e Pegatron IPM41D3 de DDR3, tem 4 GB de RAM, e a placa de vídeo a 9500GT. E uma coisa que nunca foi citada, eu acho aqui, a fonte é uma fonte da PowerX, se eu não me engano, eu tô em outra cidade, mas eu me lembro do hardware, que é uma fonte de 230 watts. Então você vê que em todo este perfil desse computador não se consome muita energia, a placa de vídeo consome só 50 watts, e o processador pouco também. E todos, a gente tem dois HDs, então isso aí não consome muita energia não. Então uma das vantagens de ter uma configuração dessas mais básica é que não consome muita energia, então você não precisa investir uma grande quantidade de dinheiro em fonte, já, embora tipo, as fontes não valem tanto assim, você não tem um grande valor agregado em uma fonte de melhor qualidade, embora seja assim mais caro. Bom, e como você pode ver, em todos os vídeos que a gente fez aqui já sobre esta configuração rodando alguns jogos, e começou a chover, então se vier uns barulhos estranhos aí, não se preocupe, não é eu sendo assassinado não, é só a chuva caindo. Analisando todos os vídeos aqui do canal, você pode perceber que ela consegue rodar os jogos em uma qualidade relativamente aceitável. Então você não vai ter muito problemas em jogar jogos antes de 2011. De 2011 pra cima você já começa a ter uma certa dificuldade. Pra você ter ideia, a gente conseguiu rodar Far Cry 3 em uma qualidade logicamente baixa, mas provavelmente se a gente subisse um pouco a resolução ali, pesasse um pouco mais pra placa de vídeo, ia ficar numa situação de um FPS e um frame time mais estável, então o jogo até conseguiria rodar melhor, mas nosso monitor não permite tal façanha de melhorarmos a resolução. E resolução ficou estranho, porque eu não falo assim. Então todos os jogos que a gente joga aqui, que são jogos relativamente antigos, alguns mais novos, só que mais leves, como Brick Rigs, que tá pra sair um vídeo também de rodando este belo e maravilhoso jogo, onde é muito legal, bem legal. Eu não gosto muito, mas é legal. Você pode perceber que alguns jogos atuais ele roda sem muitas dificuldades, claro, com gráficos baixos, não 60 fps, às vezes sim, às vezes não. Então é um computador divertido, mas em quais situações que você tem, vamos dizer, um custo-benefício de comprar esse computador? Se você pagar em torno de 350 a 400 reais, vale a pena você ter esse computador, isso incluindo gabinete, fonte e tudo mais, e periféricos logicamente não, só no computador 350 a 400 reais, no máximo estourando assim 470 reais, perto de 500 assim, é aceitável. Só que daí você já poderia pegar uma 9800GT, porque comparando a 9500 com a 9800, você tem um grande salto e às vezes um preço não tão grande se você pesquisar direitinho no Mercado Livre, ou talvez se você for comprar no AliExpress nem vale tanto a pena, porque aí você vai ter que você tem a 750Ti que consome menos, tem um desempenho superior. Claro, você teria que trocar a fonte, não usar uma fonte tão simples, genérica, de 230 watts. Mas isso aí, se você tiver alguma dúvida na montagem do computador, você pode perguntar aqui nos comentários, vamos estar respondendo com a maior prontidão possível. Eu estou me sentindo um cara extremamente competente falando isso. Eu não dizendo que eu não sou competente, mas eu sou meio jovem, sabe? Jovem dinâmico. Bom, então se você pagar um preço desse aí, mais ou menos nessa faixa de 350, 400,
explodindo R$500. Vale a pena porque você vai se divertir. E é aquele negócio, aquele shape de você ter aquele computador antigo e falar, olha, eu rodo uns jogos legais com essa máquina, então eu me sinto um vencedor. Porque se você tem um i9, uma RTX 2080 Ti, você sabe que vai rodar tudo. Então você não tem aquela alegria, aquela suavidade quando você fica assim na tela preta olhando para a tela do computador extremamente apreensivo para ver se vai entrar no jogo. Porque você tem certeza que vai entrar. Agora quando você tem um computador mais simples e você instala um jogo novo, ou seja pirata, ou seja original, você vai ficar tipo assim, meu Deus, vai rodar? Será que foi o dinheiro? Foi gasto à toa? Você fica olhando assim para a tela preta do computador e fica aguardando aparecer as produtoras do jogo. E quando aparece, é uma felicidade. Quando você abre o menu e ele não tá todo travado, é uma felicidade ainda maior. E quando você entra no jogo e roda relativamente bem, você pula de alegria. Por isso que é muito mais legal você ter um PC bosta do que ter um PC top de linha. Nada contra quem tem um PC top de linha. E bom, esse foi o vídeo de hoje, que faz 3 semanas que não é postado vídeo. Perdão. E até mais, galera. Tchau.